Então bora lá, galera do canal, começando aí mais um vídeo aí pra vocês, ó. E hoje é aquele racha tão esperado aí, ó, que vem há anos marcando e não dá certo. E hoje vai dar certo, ó. Só que o tempo não quer ajudar. Olha como é que tá o tempo hoje aí, ó. Eita, meu. Hoje é o racha da paredinha Lopes contra a paredinha do Mal. Paredinha Lopes do Galego e a paredinha do Mal do Danilo aí, ó. E acompanha o vídeo aí, vamos ver quem vai ganhar, né? E é isso aí. Você que não é inscrito no canal, já aproveita, já se inscreve, já deixa aquele seu mete o like aí, já dá essa força pro canal crescer. Beleza? Vamos ao vídeo. Olha o tempo. Jesus amado. Partiu. Bora começar os vídeos. Olha o Renatão aí, ó. A chuva não deixa, moço. A chuva não deixa. Olha os paredões já posicionados. Só tá esperando a chuva passar. Perspectiva do racha, perspectiva. Ale, você vai levar Cadê o? Olha. Cadê? Vem, galera. Vai, perspectiva do racha, perspectiva do racha. É Paulo Espinhaço, meu patrão, aqui, ó. Aí, agora você até cantou aqui agora, ó. Pega, no som. Pega aqui, ó, o Bluetooth. Se pegar a música, você pega lá. Cadê o João? O Wilson cantou. Oi, som. Oi, som. Achei. Testando, pega. Os caras inventam, os caras. Galego, cabeça de jaca. Cadê o Renato? Tirou do som. Ei, Renato, olha ali se tá pegando a ali do som. Tá ali. Cadê os tempos? Vou pagar outra vez que queimado do seu som. Bora, galera, bota a carne pra assar, já é o modo, viu? Ei, macho, a putaria é grande aqui demais agora. Os caras estão tudo com medo agora. Tu é doido, quando eu cheguei aqui de manhã cedo. Tu é doido. Ei, eu não vou chamar ele de Cheira Dive mais não. Vou chamar agora o Golfo do Júnior. Eita, menino, tem 10 reais caiu aqui agora. Essa putaria é grande da peste. Ei, bora botar logo os carros de frente aqui logo pra acabar com essa putaria logo, bora? Bora logo, bora. A gente vai ter que botar o racha agora. Agora o cabaré vai ser grande. Ei, quem que vai cantar agora? Quem cantou agora? É tu, hein, mano? Ei, tu tem diploma, hein, mano?
Eu quero ver agora tu cantando agora. Filho do Câncer. Eita, de menor agora. Eu vou já denunciar tu aqui no Conselho Tutelar. Filho do Câncer. Travesti de menor. É pau no espinhaço, menino. Ei, aqui a resenha aqui é grande, menino. Ei, tu tem de menor ou tem de maior agora? Vamos lá, menino, vamos começar. Não, me responda. Você tem de menor ou tem de maior agora? Fala, Ave Maria, tem 19 anos. Se eu for de menor, Ave Maria. Tu tem de menor agora. Eita, menino. É do menor, é? Ei, cadê o cabeça de lâmpada? Cabeça de lâmpada, fuleiragem. Cadê? É pau, menino. Mano. Quer esquecer tua ex-mulher? Vem pro cabaré. Vem pro cabaré. Chama, menino. Olá, menino. Aumenta o microfone aí, papai. Aumenta o microfone. E você me pediu pra te esquecer. E só agora disse o nosso amor chegou ao fim. E não, eu não consigo acreditar de que você só me usou e me enganou demais. Então remotamente a mim, esquece por favor, e nunca mais eu voltará atrás. Não sei sofrer por você, não te quero. E me deixando assim, e me disse era o fim. A hora de ser feliz, eu te quero. É duas vias, é não sei o que, é pau no espinhaço, mas aqui nós vamos falar o que é o som, entendeu? É o que tem volume, entendeu? Mas não esquecendo do nosso amigo Danilo. Danilo, é você, Danilo. Danilo, ei, o que te espera, meu ó? Salve! É pau no espinhaço, meu patrão. Ei, Não fique nervoso, não não. adianta que esse negócio de 38, que não sei o que tá aqui rebotado, que é pau, menino, é pau. Chama, menino. Agora vamos com nós cantores aqui, menor de idade. Não vamos falar que é da polícia, né? Chama, menino, vai. Olá, pai. Também quero agradecer ao parceiro Danilo Paraíba. Se fosse por ele, não tava aqui, né, Danilo? Então bora chamar, né, Danilo? Bora. Então, meu filho, bora ver música romântica agora desse casais. Chama o camiseiro, garoto, piseiro romântico. Puxa o camiseiro, menino. Começar o racha agora. Vamos começar a organizar. Solta esse racha aí, ó. Aquele ali não vai nem abrir, aquele ali. Puxar o negócio agora. Ei, galera! Para então de ação. Galera! Oh, meu cara, velho morrido! Ei, galera! Ei, rapaz, agora... É bom tirar daí dessa água. Bora botar no aberto. Ei, gente. É, vou botar um de frente pro outro. Ô, gente.
debaixo das árvores, moço. Bota no aberto, moço. Vamos botar esse negócio pra frente agora. De lado. Já começou a chiar. Rapaz! Bora! Moçada, vamos tirar debaixo das árvores, moço. E aí, vamos ver agora. Olha o Lavo aí, ó. Os caras gostam desse rapaz no grupo. Vai começar agora, moço, calma aí, ó. 20 minutinhos, 20... Moço! Oi! Ah! Por isso que eu tô vendo quem vai ali na frente ali. E quem vai na frente? Ah, só pra assistir. Mas rapaz, tem uma vaguinha ali, um porta-mala lá. Vê esse racha aqui agora, moço. Vamos ver esse racha. Olha ele aí, ó. Você trouxe lá do Maranhão, foi? É do Maranhão isso aí? É daqui. Não, mas... Lá da JP Eletrônica. Ah, lá do Lito, né? É, era dele. Mas você levou lá no Maranhão, levou? Já fui 3 vezes lá no Piauí com ele. Tu é doido. Ah, no Piauí, né? Olha. Vamos ver isso aí, vamos ver se sai.